Tá, tô gravando já. Não vai ficar de fundo, mas foda-se. Tá, tô aqui com o Shinizan, que eu tirei o Adam Cowboy. Eu tirei, ele fez a Conquest. Eu tirei ele. Aqui, ó. E o C Adventure Adam. Usado em Shin Alakazam e Alakazans. Não, tá mais pra cima, eu acho. Aqui, ó. Você ganhou o Adventure Adam e o CA Adventure Adam e usa de Alakazam ou Shin Alakazam. A gente fez a Conquest, eu abri no Fire, eu desliguei o monitor. E ele tá usando meu Pills, vou cuidar bem dele. Quando eu precisar, ele vai emprestar. E quando ele usar de pouco, eu vou emprestar. Quem desconhece bastante tempo e tal, não dá nada. Então vamos colocar o Adam. Nossa, que delícia! Mano. Dá. Bom, mas eu perdi um chinês. Não, não perdi, né? Eu ainda tenho acesso à conta dele e tal, mas ainda nada. Não, tô falando que você é confiável e tal. Mas então é isso. Só consegui um chinesão, velho. Que delícia essa merda, velho. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Dá pro Dark e pro Tio Patinhas. Meu Deus do céu. Eu não tô acreditando nessa porra. Não, eu acho que não. Você fez qual já? Na série B300. Bom, agora eu posso mudar de addon, né? Não, eu vendi essa porra não. Os caras estão falando que eu tinha que ter vendido. Não vou vender não. Então é isso. Tchau. Dá um tchau aí, vou.